jeito pra ficar mais engraçado. As piadas de coisa. Já se contaram uma coisa. A maioria. É, cara, calma. O cara já tá fora, mano. Olá, Vossa Majestade. Olá, Super-Homem. Tudo bem? Estou bem. E tu? Estou bem, muito obrigado. Quanto tempo levas a voar do Brasil até Portugal? Meio minuto, se tiver que salvar a Lois a meio caminho. Né? Pedi ao John que formulasse. Assim, o que é que ele respondeu? Quando eles me chamam, eu aviso. Já estou indo! Vai lá! Tchau. Tenho que ir comer qualquer coisa. Ok, super. Agora vamos lá. Eu me troco disso. Lá com a minha amada. Vamos lá. Vamos dar o Bruce. Bruce, estás aí? Eu tenho que ir ali um bocado em Metrópolis, depois voltei contigo depois, está bem? Ok, ok. Ok. Tudo bem. O que aconteceu? Fui atacada por um cocodrilo! Que desgaste! Oh meu Deus, e não me chamaste? Ficaste magoada? Magoada? Não! Mas o trabalho de matemática do meu sobrinho foi todo comidinho pelo cocodrilo. Oh, ufa, foi só isso. Menos mal. Sabes qual é a diferença entre uma loira e um computador? Não, diz lá. É que num computador só precisas introduzir a informação uma vez. Hoje fui num café e perguntei se o salgado era de hoje. E o que é que responderam? Responderam não. É de ontem. E ainda perguntei como faço para comer o de hoje. E o que é que responderam? Volte cá amanhã.